Oi, gente, eu consegui um vídeo agora com Switch. Você não liga, mas você só olha minha bazuca. Olha, você vai fazer. Se eu te disser que só que a Patrícia não tá aí, tá ela? Tem um vovô daqui até lá. Eu vou aqui. Deixa eu deixar aqui, né? Vou deixar. Falei, mas ele morreu. Tudo hoje. A bebida? Oi, gente. O Antônio, eu não sei, porque ela disse que não é preço, mas funil que eu conheço. Não, funil ele tomava tudo. Ele era médico, tomava tudo. Tivesse fosse morrer. Eu sou obrigado. Eu entrei no meio do salsichão de pão. Então contei pela metade do poder. Às vezes, eu às vezes falo assim, eu posso tomar um... Ela tomou água sem gás. Não, com gás. Com gás. Ela tomou com gás, né? Mas é que às vezes tu deita, relaxa, dói, Mas eu disse pra ela ela. estava com muita dor. Mas eu passava mal mesmo, eu não sei. Estava com os braços bem gelados. Ele pula e erra. Ela tomou 2 remédios juntos. Não interessa qual é. Ele é brabo e... Sim. E o que ela tomou? Olha o que ela tomou. Um remédio para dor de cabeça, que eu não sei o que é. Ela tava com dor de cabeça. E ela tomou um... Como é? E ela pediu. E ela pediu um biscoito quando você for na farmácia. Se tivesse um biscoito. Eu perguntei pra ela qual remédio quando eu Não, ela já veio, eu acho que ela já tá assim. Ela já veio assim, não veio sem coisa, tá assim, alguma coisa. Aí ela comeu. Ela tomou café, Porque eu tava dentro de casa, né? Isso, gente. Eu não vou ficar isso no que tente. Não vai rechear? E tu, meu amigo, não comeu um salchãozinho? Sim. Eu tive um dia Tem uma arma suprema, não medalha toda. Já volto.